Our mission is about to begin. So please, fasten your seatbelts and prepare for takeoff. Atenção, senhores passageiros. Sejam bem-vindos à nossa viagem no tempo. A partir de agora, nosso voo fará escala nas principais pistas de dança que marcaram décadas e gerações. Anos 70. Disco Music. Lembra dessa? Anos 80. Fim de semana, você me liga. Flash House. Keep the frequency clear. Anos 90. E essa, você dançou? Eurodance. Comandar a máquina sonora do tempo com vocês. Marcelo. Flashback in the mix.